Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson SV17. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Dyson SV17 faz um barulho estranho e não aspira como deve. Este sintoma pode ser causado por um motor avariado. Se não resolveres a tempo, o desempenho do teu aspirador só vai piorar, podendo levar a danos mais graves. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas: uma chave de fendas Phillips, uma chave de fendas plana, uma pinça, um multímetro e um novo motor para o teu Dyson SV17. Agora, vamos ao passo a passo. Primeiro, desliga o aspirador e retira a bateria para garantir a tua segurança. Com a chave de fendas Phillips, abre a tampa traseira do aspirador. Certifica-te de guardar os parafusos num local seguro. Assim que tiveres a tampa aberta, localiza o motor, que normalmente está na parte inferior do equipamento. Usa a pinça para desconectar os cabos que ligam o motor à placa de circuito. Agora, com a chave de fendas, retira os parafusos que seguram o motor no lugar. Lembra-te de aplicar uma força suave, evitando danificar os componentes circundantes. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Depois de remover o motor avariado, substitui-o pelo novo motor, certificando-te de que os cabos estão bem conectados. Para finalizar, fixa o motor com os parafusos, coloca a tampa de volta e não te esqueças de reinstalar a bateria. Antes de fechar, verifica se tudo está bem conectado e que o motor está seguro. Agora que já fizeste a reparação, é importante seguir algumas dicas para evitar que o problema volte a ocorrer. Mantém o filtro do teu aspirador limpo e verifica regularmente se há obstruções nos tubos. Assim, garantimos que o teu Dyson SV17 funcione sempre da melhor forma. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.